galera do YouTube, tudo bem com vocês? Bom, gente, antes de começar o vídeo, já deixa o seu like e se inscreve no canal, ok? Bom, no vídeo de hoje a gente vai comparar o comportamento de uma criança com o comportamento de um adolescente no shopping, ok? Mas lembrando que é tudo uma brincadeira, tá bom? Então, vamos lá, é só pra gente dar risada, é uma brincadeira, tá? Então, vamos lá pro vídeo. Papai, vamos logo entrar no shopping. Olha ali que legal. Oi. Essa loja é tudo. Já vou entrar na loja de brinquedos. Espera lá, papai. Pessoal, as meninas vão lá em casa hoje e eu vou tentar escolher um jogo bem legal pra gente jogar. Esse jogo aqui, ele é bem legal, só que as meninas não vão gostar, é muito infantil. Detetive. É esse que eu vou levar. É muito legal esse jogo porque eu já joguei. É muito legal. Música.
elevador. Bom, agora eu vou no elevador. Olha que legal, comprei. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, ok? Deixa o like, se inscreva no canal se você não é inscrito. E lembrando que isso foi só uma brincadeira, tá bom? Uma brincadeira entre criança e adolescente, tá? Lembrando que os dois lados são legais, né? É um pouquinho diferente, mas os dois são legais, ok? Deixa aí nos comentários também com quem você se identificou. Se você se identificou mais com a criança ou com o adolescente. E esse vídeo, galera, deu muito trabalho. Então eu mereço, né? Porque de manhã eu tive prova. Hoje eu tive que estudar porque amanhã vai ter prova.
E eu tive que gravar vídeo pra vocês também. E a gente andou no shopping por várias vezes, teve que trocar de roupa, foi... Deu muito trabalho, então eu mereço uma recompensa, né? Então é isso, gente. Um beijo e tchau!